Olá, você ligado no Notícias Agrícolas, voltamos aqui do 14ª edição do Congresso Brasileiro do Algodão, dessa vez para falar sobre pragas na cultura do algodão, mas um olhar mais voltado para os pulgões. Quem vai conversar com a gente sobre esse assunto é a Mariana Feltrin, gerente de território de vendas da BASF. Mariana, quando a gente pensa no cultivo do algodão, o pulgão é um dos principais desafios do produtor, né? Exatamente. O pulgão, ele interfere direto na qualidade da fibra, né? A partir do momento que ele ataca a lavoura, ele prejudica a qualidade da fibra, e isso, quando vai para o processamento, para o beneficiamento, a gente tem uma perda de valor da pluma. Então, é uma praga que a gente sempre tem que ficar atento e monitorando ele para diminuir o máximo ou zerar praticamente a interferência dele na cultura. Ainda mais hoje em dia que a gente fala muito em exportação, em qualidade, é muito importante ter esse olhar. Com certeza. Hoje o algodão brasileiro é conhecido mundialmente pela sua qualidade de fibra. Então, quanto mais a gente conseguir diminuir o impacto dessa praga, né, que venha a ter intercorrências na qualidade da fibra, é o essencial. E é isso que nós buscamos. Como é que está o atual cenário para o pulgão? Tem tido muita pressão? Essa safra teve casos grandes de ataques de pulgão ali pelo Brasil? Ali na nossa região da Bahia, foi uma região, assim, é uma praga que apresenta constância na sua presença. Alguns anos com maior incidência, outro com menos, mas independente da incidência, é uma praga que sempre nos deixa aberto. Então, esse ano a gente teve a presença dela, algumas regiões mais pontuais e outras menos. Só que isso nos abre um sinal amarelo de qual a intercorrência, a interferência para conseguir o controle efetivo, se faz necessário. E aí, com essa importância do controle do pulgão, Mariana, que opções o produtor tem? Qual que é o atual cenário para fazer o controle dessa importante praga? Hoje, a BASF traz para o mercado um lançamento, que é o nosso produto Vinco. O Vinco, ele é uma nova molécula no segmento para o controle do pulgão. E isso proporciona principalmente a rotatividade de ingrediente ativo, que é o que se faz necessário para a gente ter controle de pragas. Não basta só a gente utilizar os mesmos ingredientes ativos, a gente sempre tem que rotacionar, o qual a gente minimiza bastante a possibilidade da gente ter uma resistência da praga com relação àquele produto. Então a BASF traz para o mercado o Vinco, um produto diferenciado, com modo de ação diferenciado para o mercado, para o controle de pulgão no algodão. Qual que é o momento para o produtor entrar com esse controle do pulgão? Olha, o momento é a ausência e a presença da praga. A gente tem a presença, a gente tem que já ter a medida de intervenção o mais rápido possível para que minimize a reprodução e a replicação dela dentro da lavoura. Então, assim, ausência e presença, a gente entra com as aplicações já para fazer o controle dela. Também, né, Mariana, a gente falou dessa queda da qualidade da pluma, mas o pulgão também pode transmitir doenças, né? Com certeza, ele também é um vetor de doenças, o quais pode interferir em toda a fisiologia da planta. Então, o seu controle, ele se faz necessário para ter uma qualidade de planta, para uma produção maior, e essa produção com uma maior qualidade também, que é onde a gente verifica no beneficiamento da cultura do algodão. Uma cultura com um valor agregado tão grande não pode deixar correr o risco de perder tudo por uma falta de controle de uma praga, né? Com certeza, é um alto investimento, o qual a gente tem que ter o maior zelo desde o início, né, do plantio até o momento de colheita, e também que a gente fala da porteira para fora no beneficiamento. Então, toda medida, né, que a gente adota para prevenção de doenças, de pragas e até mesmo a mato-competitividade com plantas daninhas, se faz essencial para a gente ter o sucesso na lavoura, não só dentro da porteira, mas também como para fora da porteira, que é essencial. Essa a Mariana da BASF conversando com a gente para mostrar um pouquinho essas opções, essa importância para o produtor realizar o controle dos pulgões na sua lavoura de algodão. Continue ligado que daqui a pouquinho a gente está de volta.